Iniciemos agora o nosso momento, especialmente reservado para estarmos diante de Jesus, presente no Santíssimo Sacramento. Este é um momento de oração e reflexão, de confidência com Deus. É um momento de encontro pessoal com Jesus, para falarmos com Ele e também para o escutarmos e tomarmos conhecimento da vontade de Deus acerca de nós. Que em nosso coração, Jesus nos fale o que Deus quer e espera de nós, e que possamos adquirir forças para continuarmos caminhando sem desanimarmos diante das adversidades de nosso tempo. Buscar a unidade da família. Estamos no mês vocacional. Cada um de nós temos um dom, um talento. Nós precisamos colocá-lo em prática nesse tempo. Então vamos nos colocar na presença de Jesus Eucarístico. Agora vamos buscá-lo para colocá-lo no altar, que a sua casa seja também o altar. O seu coração seja o altar onde acolhemos Jesus Eucarístico, para nos abençoar e nos fortalecer na fé, na esperança e na caridade. Glória a Jesus na hóstia santa, que se consagra.
Santíssimo e Altíssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Ao Santíssimo e Altíssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Ao Santíssimo e Altíssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Pedimos hoje, Senhor Jesus Cristo, Jesus Eucarístico, Jesus, manso e humilde de coração, tu és nosso guia, nosso Salvador e Libertador. Queremos fazer de nossas casas, nossas famílias, a Igreja Doméstica. Queremos fazer de nossos corações o altar onde nós te acolhemos nesta noite, para que tu encontre espaço para abençoar, para purificar, para curar, para restaurar e fortalecer a nossa vida. Ore para Jesus Eucarístico, que acompanha pelo bloco de ontem, que nos acompanha através da rádio São Pedro FM. Feche teus olhos. Imagina Jesus entrando dentro da tua casa. Imagina Jesus entrando no teu trabalho, no teu carro, onde você estiver agora. Ele está sempre do teu lado. Ele prometeu: eis que eu estarei com vocês todos os dias, até o fim do mundo. Está sempre nos esperando de braços abertos. Basta que nós também abramos nosso coração. Basta que nós deixamos o espaço para Ele em nossa vida. Passamos um instante de abertura, um instante de preparação, olhando para Ele, pode olhar para o Santíssimo, mas também sentindo Ele em seu coração, porque não pode olhar com os olhos, mas olhe com o coração. Jesus. Coração, eu sempre digo,
pedido, a oração filtra a mente e o coração. Quando rezamos o Santo Terço, todos os mistérios são dirigidos à vida de Jesus e à vida da Mãe de Jesus. Todas as orações que nós participamos, iniciamos com o sinal da Santíssima Trindade, que é o Deus Pai, o Deus Filho, o Deus Espírito Santo. Toda oração é um sinal de purificação e de fortalecimento para a nossa alma. Imagina hoje, neste momento, na presença de Jesus Eucarístico. Ele vem para purificar, para perdoar, para curar, para restaurar a nossa vida. É o momento de reconhecer nossa fragilidade humana. É o momento também, antes de pedir o perdão, para pedir o perdão confiante, sincero, vamos colocar a nossa intenção para este momento, nessa adoração e nessa bênção do Santíssimo. Quantos pedidos, quantas pessoas pediram o Padre, reza pelo meu filho, reza pela minha família, reza pelas pessoas que estão com Covid, reza pelas pessoas que estão com câncer, reza, Padre, pelas famílias enlutadas, reza pela minha sogra, pela minha mãe, pelo meu pai, pelos meus filhos, pelo esposo, pela esposa, todos os pedidos, reza para minha viagem do pedido também. Todos os pedidos estão no coração e conhece, o Senhor conhece, sabe de tudo o que nós pensamos, sentimos. Queremos colocar então todas as pessoas que pediram e precisam das nossas orações. Você em casa, você aqui na igreja, estamos em poucos, mas representando toda a comunidade. Coloca neste momento também a tua intenção para este momento de adoração e para depois para a bênção. Pedi-vos será dado, buscai e achareis, batei a porta vos será aberta. Vamos viver cada segundo desta noite, dessa oportunidade de abrir as portas do coração para Jesus Eucarístico. Vamos abrir nossa mente, o nosso ser. Vamos esvaziar nosso coração do pecado, da maldade, da malícia, da falta de perdão, da falta de humildade, do orgulho, da vaidade, da ambição, da luxúria e tantos pecados que trazemos do nosso lado humano. Então, que nós possamos esvaziar nosso coração para encher com as intenções, para encher com as bênçãos, com o amor e a misericórdia, para achar espaço então para as intenções. Vamos reconhecer nossos pecados e fraquezas. Vamos olhar para Jesus Eucarístico, quem nos está olhando, quem nos acompanha pela São Pedro FM. Fecha os teus olhos e imagine Jesus na tua frente, Ele pondo a mão na tua cabeça e te perdoando os seus pecados. Reconhece agora tudo aquilo que eu preciso renunciar, para que essa noite, esse momento, seja de grande riqueza e oportunidade para nós. Estamos diante de Jesus, perdão pelos nossos pecados. Eu pensei que podia viver por mim mesmo. Eu pensei que as coisas do mundo não iriam me derrubar. O orgulho tomou conta do meu ser e o pecado devastou. Fui embora de sol.
Vocação chamada de Deus a serviço dos irmãos, vocação realizada, futuro feliz. Queremos colocar nesse momento, acompanhando a liturgia da palavra, nosso Santo Padre, o Papa Francisco, que representa a Igreja Católica no mundo inteiro. Que através de nossas orações ele receba força, ânimo, coragem, sabedoria, discernimento. Ele possa nos conduzir, ser exemplo para todo o povo cristão, não só católicos. Vejo muitos irmãos evangélicos que admiram a força, a garra, a humildade, o amor do Papa Francisco. Queremos colocá-lo no altar, Senhor. Com ele, todos os bispos, padres, seminaristas, diáconos, ministros, todo o povo de Deus, comunidades, pastorais, movimentos e serviço, e todos nós coloquemos a nossa vocação a serviço. Cada um de nós tem uma história, cada um de nós foi chamado de uma forma diferente, mas ninguém nasceu para ficar vegetando. Ninguém nasceu para ser egoísta, para viver para si mesmo, mas para o irmão. Então a liturgia de hoje nos fala um pouco disso. A vocação de Jeremia é a nossa vocação. É a vocação de tantos vocacionados e vocacionadas, não só a vida religiosa, missionária e leiga, mas a vida cristã. A palavra de Javé veio a mim nestes termos. Antes de formar você no ventre de sua mãe,
Eu o conheci antes que você fosse dado à luz. Eu o consagrei para fazer de você profeta das nações. Mas eu respondi: ah, Senhor Javé, eu não sei falar, porque sou jovem. Javé, porém, me disse: não diga sou jovem, porque você irá para aqueles a quem eu mandar e anunciará aquilo que eu lhe ordenar. Não tenhas medo deles, pois eu estou com você para protegê-lo, oráculo de Javé. Obrigado, Jesus, pela minha coração. Obrigado por tantas e santas e abençoadas vocações sacerdotais, religiosas e leigas. Olhando para Jesus Eucarístico, você que nos acompanha pela São Pedro FM, fecha os olhos um instante, passa o filme de tua vida. Ninguém nasceu por acaso. Ninguém veio para ficar vegetando. Cada um de nós temos uma missão aqui na Terra. Cada um de nós temos um chamado. Neste momento de adoração e beijo, sentisse, vamos pensar um pouco no nosso chamado. Vamos pensar um pouco em tantos missionários, missionárias, sacerdotes, santo padre, cardeais, bispos, ministros, seminaristas, religiosos, religiosas, diáconos, tantos coordenadores, pastorais, movimentos e comunidades, serviços, tantos que ainda vão assumir compromissos, trabalhos, ou até pensando já em ajudar mais, baseado na leitura da vocação de Jeremias. Pense que você também, desde o ventre materno, Deus te conhecia. Deus já te consagrou para ser profeta das nações. Ah, Senhor, sou muito jovem, não sei falar. Quantas vezes eu falei isso? Quantas vezes eu fugi do chamado de Jesus? Estou aqui hoje. Quantas pessoas vêm me dizer: padre, que bênção, depois comecei a participar das coisas da igreja, como eu cresci, como que Jesus age em minha vida, como que a minha família melhorou, porque você ouviu o chamado, porque você aceitou a consagração desde o ventre materno. Vocação, chamado de Deus, não é meu, a estar a serviço dos irmãos. Quem serve a Deus está servindo na comunidade, nos diversos trabalhos, ministérios, carismas, dons. Passamos um instante de silêncio. Deixa Jesus falar no teu coração. Senhor, por que eu vim ao mundo? O que tu queres de mim? Pergunta para Ele um instante. Todos nós somos chamados, todos nós temos uma missão, e ninguém pode assumir a minha missão. Cada um tem o teu jeito, com a tua pequenez, tua humildade. Deus faz você grande, basta confiar. Para ser meu próximo.
proporção das coisas. Como é bom às vezes ser cobrados por nós mesmos ou por nossa consciência. Como é bom acordar de madrugada e lembrar: olha, eu preciso fazer mais. Eu preciso servir mais a Deus. Ele me dá tanto, Ele me oferece tanto. Ele me deu a vida, me deu os dons para colocá-lo a serviço. E quantas vezes eu não respondo? Quantas vezes eu viro as costas? Quantas vezes eu quero tapar os ouvidos para não ouvir o chamado, para não ouvir a voz da minha consciência? Sabemos que tu nos quer como profeta, como porta-voz, para orientar muitas pessoas que precisam de ti, Senhor, para orientar nossos filhos, afilhados, amigos, irmãos, vizinhos, pessoas de nossa comunidade que estão desorientadas, sem um exemplo de pai, de mãe, de família. Nós somos a família daqueles que não têm família. Nós somos o amor daqueles que não têm amor. Nós somos os olhos daqueles que estão nas trevas. Somos a voz daqueles que não têm voz nem vez. Somos convidados a ser profetas, a sermos porta-vozes, Senhor Jesus, que é o caminho, a verdade, a vida, que é usar nossos pés, nossas mãos, nossos lábios, nosso coração, para conduzir muita gente na salvação, para a paz, para a alegria, para a harmonia, para a formação, para a libertação, para a cura e assim por diante. Nós somos uma grande família. Ninguém é melhor, ninguém é pior. Ninguém é superior e ninguém é inferior na presença de Jesus. Tu nos ensinaste a oração do Pai Nosso para vivermos como irmãos, como um único Pai. Por isso, respeito cada religião, respeito cada povo. Tu disseste um dia, quando aquela mulher que sofreu, que disse isso no meio da multidão: feliz o ventre que te carregaste, sempre amamentaste, e tu disseste, mais feliz é aquele que ouve a palavra de Deus e põe em prática. Nos ensina, Jesus, a ouvir a tua palavra, não ficar só para nós, mas praticar. Nos ensina, Senhor Jesus, que nós somos um único povo. Nós somos um único rebanho. Independente de raça, cor, religião, partido político, posição social, nós somos o teu povo. Por isso, Salmo 23 nos mostra um pouco isso. A partir do batismo, nós somos inseridos no corpo de Cristo, que é a igreja, que é a comunidade cristã. A partir do batismo, nós temos Jesus como pastor e guia das ovelhas, pastor e guia desse povo que precisa de uma direção, de uma orientação. Sabemos que tu nos guarda, tu nos cuida. Basta dar espaço para ti. Basta confiar, saber onde buscar, saber em quem colocar as nossas forças. O Senhor é o pastor que me conduz. Não me falta coisa alguma. Em verdes pastagens me faz repousar. Para fontes tranquilas me conduz e restaura minhas forças. Ele me guia por bons caminhos por causa do seu nome. Embora o caminho por um vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois junto a mim estás, teu bastão e teu cajado me deixam tranquilo. Diante de mim preparas a mesa à frente dos meus opressores.
unges minha cabeça com óleo e minha taça transborda. Sim, felicidade e amor me acompanham todos os dias da minha vida. Minha morada é a casa de Deus, por dias sem fim. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor é o pastor que me conduz e não me falta coisa alguma. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Medite um instante esse salmo maravilhoso. E lembra quantas vezes você usou de preconceito. Quantas vezes você ignorou, você excluiu? Quantas vezes você se achou melhor do que os outros? Somos um único rebanho, temos um único pastor. Quem é cristão de verdade tem que ter sempre um sorriso, uma palavra amiga. Hoje não podemos apertar a mão por causa da pandemia, mas com o coração abraçado, com o coração mostrar que nós estamos do lado da cada pessoa. Mesmo distanciados, estamos unidos, estamos juntos porque nós temos um único pastor, Jesus que nos conduz, Jesus que nos alimenta através da Eucaristia, da palavra, através da bênção, através dessa comunhão com Deus e com o irmão que fazemos através dele, que está hoje aqui em nosso meio. Vai repetindo: o Senhor é meu pastor, me conduz, não me falta coisa alguma. Vá lembrando cada passagem do salmo. Rezemos um instante, olhando para o Santíssimo que está visualizando. Fechando teus olhos, deixando Jesus, bom pastor, tocar na tua cabeça neste momento, estar dentro da tua casa, estar no espaço onde você está neste momento. Descansa em meus braços.
através do batismo, somos incorporados em Cristo. Nos tornamos cristãos porque Ele nos quer ao lado dele. Lembra no início da criação, Deus já nos escolheu quando disse: façamos o homem à nossa imagem e semelhança, para cuidar do jardim, cuidar do mundo. Deus escolheu um homem e uma mulher, o homem formado no barro, a mulher tirada da costela do homem, para cuidar e cultivar, para cuidar de tudo que ele fez perfeito. O pecado estragou tudo, mas mesmo assim Deus não desistiu do homem e da mulher. Ele quer precisar de nós, ele precisou de tantos na história da humanidade. Ele deu-nos o livre-arbítrio para que nós saibamos usar a liberdade para o bem e não para o mal, para a vida e não para a morte. Ele sempre usou profetas como porta-voz. Ele sempre se manifestou através de alguém. Eu fico tão feliz quando alguém diz: olha, eu vi Deus naquele homem, eu vi Deus naquela mulher, naquela senhora. Claro que viu, nós somos imagem e semelhança de Deus. Muitas vezes nós borramos esta imagem tão linda, muitas vezes nós rabiscamos, nós riscamos, estragamos, mas Jesus vem com a borracha, Jesus vem com as suas mãos consertando, porque Ele quer confiar em nós, como barro na mão do oleiro. Às vezes o oleiro distrai, o barro deixa um vaso quase pronto e desmancha. Mas o oleiro começa do monte de barro de novo e faz um lindo vaso. Assim muitas vezes nós também nos desmanchamos. Mas Jesus, como o oleiro verdadeiro, Ele nos refaz, porque Ele quer confiar em nós. A missão de que todos conheçam, de que todos sejam evangelizados, que todos sejam batizados e salvos. Por isso o Evangelho de hoje, eu escolhi Mateus 28, 16 a 20, fala para cada um de nós hoje. Naquele tempo, os 11 discípulos foram para Galiléia, ao monte que Jesus lhes tinha indicado. Quando viram Jesus, prostraram-se diante dele. Ainda assim, alguns duvidaram. Então Jesus aproximou-se e falou: toda a autoridade me foi dada no céu e sobre a terra. Portanto, ide e fazei discípulos meus, todos os povos, batizando-os em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, e ensinando-os a observar tudo o que eu vos ordenei. Eis que estarei convosco todos os dias, até o fim do mundo. Esta é a palavra da salvação. É a palavra que nos conduz. Somos como os discípulos quando viram Cristo ressuscitado. Ficaram admirados e assustados. Mas Ele passou o seu poder e a sua autoridade quando Ele os envia em missão: ide, fazer com que todos
não este ou aquele. Não os bonzinhos todos se tornem meus discípulos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Não basta batizar meus irmãos e irmãs, que tão triste talvez escolhe um padrinho, que não vem na igreja, não participa da Santa Missa. Padrinho é o paizinho espiritual. O padrinho e a madrinha vão colaborar com os pais na evangelização da criança. Às vezes escolhe aquele que não quer nem saber de ir na igreja, de religião, para que padrinho vai ser esse? Além do batismo, Jesus pede, ensinando-os a observar tudo o que eu vos ordenei. Não basta batizar, temos que levar para a igreja, temos que ensinar os mandamentos, os sacramentos, a palavra de Deus. Não é só o catequista, o pai, a mãe, o padrinho e a madrinha são os primeiros catequistas. Batizar e ensinar tudo o que Jesus nos ensinou. Esta é a missão do verdadeiro cristão. Fazer com que todos se tornem discípulos através do santo batismo e através do conhecimento da história da igreja, da história do povo de Deus, dos mandamentos do Santo Evangelho, do exemplo de vida de Jesus aqui na terra, da história de tantos homens e mulheres, santos e santas, que confiaram plenamente a sua vida em Jesus, estão na sua glória hoje, que confiaram e cumpriram o mandamento de ir, de batizar, de ensinar e de confiar. Eis que eu estarei com vocês todos os dias, até o fim do mundo. Não tenhas medo. Eu estou convosco. Não tenhas medo. O Paráclito, o advogado, falará com vocês. Nos defenderá diante dos homens. Temos que deixar o medo de lado. Temos que deixar Jesus agir em nossa vida. Deixar o seu Santo Espírito agir em nossa mente e o nosso coração. Somos vocacionados, somos chamados à missão. Não tenhas medo. Ide por todo o mundo e pregar o Evangelho da criatura. Façam com que todos se tornem discípulos e missionários de Jesus, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e confiando na presença perpétua de Jesus, na presença constante. Eis que eu estarei com vocês todos os dias, até o fim do mundo. Obrigado, Jesus, por este momento tão maravilhoso. Obrigado por cada família. Obrigado pelos nossos meios de comunicação, Rádio São Pedro FM, Blog do Dion, Rádio Colmeia e tantas televisões católicas e não católicas evangelizando. Obrigado pelo Facebook da paróquia, que agora vamos usar muito. Obrigado por tantas pessoas que nos acompanham nessa noite, neste momento tão rico e tão maravilhoso. Queremos agora, na Tua presença, confiar, pedir a Sua bênção, o Seu amor, a Sua misericórdia. Queremos realmente nos fazer presentes, vivos, atuantes em Teu meio. Queremos colocar neste momento algumas intenções para a bênção, principalmente aqueles que nos governam, que precisam ser luz, precisam ser realmente testemunhas vivas de Ti, para nos animar, nos motivar e nos conduzir.
Oremos que nosso Santo Padre, o Papa Francisco, o Senhor o guarde e o fortaleça, lhe dê a felicidade nesta terra e não o abandone à perversidade de seus inimigos. Tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja. Oremos. Deus, pastor e guia de todos os fiéis, olhai com bondade para o vosso servo, Papa Francisco, a quem quisestes colocar como pastor da vossa igreja. Concedei-lhe que dirija seus súditos pela palavra e pelo exemplo, e assim ele e o seu rebanho alcance a vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. Hoje vamos colocar e tomar a posse no dia 15, mas ele já é nosso arcebispo. Oremos pelo nosso arcebispo Dom Severino. Vigilante ele apacente, Senhor, o seu rebanho, com vossa fortaleza e na grandeza de vosso nome. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Oremos, pastor e guia de todos os fiéis, olhai com bondade para o vosso servo Dom Severino, que quiseste colocar à frente da igreja na arquidiocese de Maringá. Concedei-lhe que dirija seus súditos pela palavra e pelo exemplo, e assim ele, o seu rebanho, alcance a vida eterna, por Cristo Senhor nosso. Amém. Tão sublime sempre em nós sua
sua eficiência redentora, por Cristo Senhor nosso. Neste momento é o momento de abrir a mente, abrir o coração, abrir as portas da tua casa, todo o teu ser, para a bênção do Santíssimo. Deus está aqui. Aleluia! Tão certo como aqui eu respiro. Aleluia! Tão certo como a manhã que se levanta. Tão certo como eu te falo e podes me ouvir. Jesus está aqui. Aleluia. Tão certo como aqui eu respiro. Aleluia. Tão certo como representa a Santíssima Trindade, a comunidade perfeita. Estenda tuas mãos agora, você que nos acompanha pela rádio São Pedro FM. Feche teus olhos e abra as mãos para receber a bênção. Você nos acompanha através do Facebook da paróquia, através do blog do Joe. Olha para Jesus Eucarístico, estenda as mãos para você receber a bênção. Coloque agora a tua intenção para quem, por quem ou por que você quer, você precisa da bênção do Santíssimo, bênção que cura, que liberta, bênção que salva. Que o Senhor Jesus Cristo nos abençoe, nos fortaleça, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Viva Jesus Eucarístico! Viva! Viva a Santíssima Trindade! Viva! Viva a nossa Santa Igreja! Viva! Viva Maria Santíssima, Mãe de Deus e Nossa! Viva! Bendito seja Deus! Bendito seja seu santo nome, bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus, bendito seja seu sacratíssimo coração, bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Imaculada Conceição. Bendito seja sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus,
nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei vossa Igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derrama vossa bênção sobre nosso Padre, o Papa Francisco, sobre nosso Arcebispo Marapossi, logo Dom Severino, sobre todos os párocos, em especial a mim, teu servo, e sobre todo o clero, sobre o chefe da nação do Estado, sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, e cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que nos recomendaram as nossas orações. Tem de misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Domingo começa a Semana Nacional da Família. No dia 9, domingo, às 8 horas, a abertura com a Santa Missa. Dia 10, segunda-feira, às 20 horas, uma live com o Padre Valdir, falando sobre a união da família em tempo de pandemia. Talvez teremos também um testemunho de um casal. Terça-feira, o Terço dos Homens, mais uma vez e sempre, dedicado à família. Então vamos reunir essa família nessa Semana Nacional da Família, vamos estar em comunhão. Na quarta-feira, Santa Missa, com a bênção dos casais em casa, você marido, você esposa, se prepare para essa bênção especial. Como é bom receber a bênção em casa, bênção do casal, bênção de abençoar o casal, abençoar a casa e toda a família. Quarta-feira, então, a Santa Missa com a bênção do casal. No dia 13, quinta-feira, uma live do Arcebispo Dom Severino. Tudo isso através do blog do Joe, da São Pedro FM, talvez, mas acho também. E também no Facebook da Paróquia São Pedro Apóstolo. Na sexta-feira, adoração e bênção Santíssimo, em especial direcionada à família. Depois, dia 15, no sábado, nós vamos ter na parte da manhã a posse de nosso Arcebispo Dom Severino, transmitido talvez seja pela São Pedro FM, pelo Aldo Joe, pelo Facebook da paróquia, 9 horas, né?
missa do, da posse. Acho que é às 9 da manhã, agora deu um branco aqui, tá? Não tá marcado aqui. É, também no sábado nós vamos ter o grupo de oração às 18 horas, sábado, dia 15, também direcionado à família. Vamos juntos celebrar a Semana da Família. Vamos encerrar com a missa em homenagem ao Dia dos Pais. Perdão, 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 dos pais é agora, desse domingo, né? Vamos encerrar então com a missa no domingo, em ação de graças pela família, pela vida, por tudo que somos, por tudo o que Deus nos concede. Que todos tenham uma noite abençoada e um sono restaurador. Permaneçam em paz e de paz. Que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Desde o ventre da minha mãe já me conhecia. Antes que eu nascesse, Jesus me escolheu. Hoje a minha vida é para seu louvor. Sigo anunciando seu eterno. Seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.